Eu estou voltando de Acuruí e vou registrar um caminho que é realmente legal. Que leva de Acuruí até Itabirito. Eu vou entrar por essa marginal aqui do lado direito e vou registrar um pedaço, porque acho muito legal. Eu não sei até quando que a gente vai ter essas imagens, porque mineração tá para todo lado aqui, e muita, todo mundo reclamando. Então vamos registrar, fica aí. Tá vendo o marco aí? Estrada Real? Estrada Real, é aqui.
Eu vou parar por aqui com as imagens do velho Chico, que passa por aqui. Olha aí. Olha a natureza. Escuta o barulho do silêncio.